Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo ao programa Batata Frita, episódio número 12. É o número da sorte para mim. Aqui eu trago as principais tendências e novidades do comércio culinário de batatas artesanais, ensino o que você precisa fazer para se destravar, realizar o seu sonho de ser dono do seu próprio negócio, se tornar um batateiro expert e montar sua batataria para trabalhar com o terceiro alimento mais consumido pela humanidade. Eu sou Rafael Alvoré e o tema de hoje é engenharia de cardápio com a entrevistada que vai participar com a gente aqui, que vai ser muito bacana, vai ser muito massa. E hoje nós vamos falar sobre batata suíça, batata ribbon, a queridinha, e vamos falar também sobre batata espiral. Gratidão pela sua presença. E hoje nós teremos uma entrevistada aqui na nossa live de hoje, que vai ser a Rosilane. Ela é dona da batataria Trembão, e eu vou deixar ela falar mais sobre ela daqui a pouquinho, tá? Dentro de tudo, o que que eu quero falar para você? Não existe batataria se você trabalha só com um tipo de produto, tá? Você tem um negócio de batata, mas você não tem uma batataria. Então, desenvolver uma engenharia de cardápio é o segmento correto para que você tenha os melhores e maiores resultados financeiros sobre esse tipo de empreendimento, sobre a sua vida, sobre a sua jornada batatolândia. Então, se você quer montar uma batataria, se você sonha em empreender com o terceiro alimento mais consumido pela humanidade, está na hora de você começar a desenhar, a projetar, a programar a sua engenharia de cardápio o mais rápido o possível para que você tem uma lucratividade que possa se balancear em todos os momentos do seu dia. Desde, porque assim, às vezes as pessoas pensam, poxa, como é um negócio de alimentação, é uma batata frita, por exemplo, eu só consigo trabalhar com essa batata no período da noite. E eu quero dizer para você que essa não é uma verdade. Ou só é uma verdade para as pessoas que ainda não ficaram claro do motivo de se ter uma engenharia de cardápio. Que significa o seguinte: ter engenharia de cardápio é a oportunidade que você tem. Aceitar que a gente já entra ao vivo, tá bom? Então, a engenharia de cardápio é o oxigênio hoje para que a sua batataria cresça. Eu não acho que não é nem o oxigênio, ele é Opa! Rosilane, seja muito bem-vinda, rainha! Boa noite, tudo bem? Tudo ótimo! Agora eu tô melhor que você chegou aqui com a gente. Cheguei. Que bom, Rosilane, é o seguinte, você tem 2 minutos para se apresentar. Fala quem você é, você é mãe de quem, você é casado com quem, onde você está, o nome da sua batataria, só para a gente começar. Daqui a pouco a gente tem mais coisa. Vai lá, senta o pau. Tá bom. Eu me chamo Rosilaine. Sou de Francisco Morato, São Paulo, Grande São Paulo. Sou mãe da Isabelle. Vem aqui. Vem. Olha, que legal, o Esposa do nome da minha Júnior. filha, que lindo! É, que legal. Ela é vergonhosa igual a mãe. Ah, legal. E o nome da minha Você é de São batataria Paulo? é Trembão. É igual mineiro Trembão. mesmo. É Trembão. Não é Trembão, não. É Trembão. Ah, legal. Mas você é mineiro e está em São Paulo ou você é paulista e gosta dos mineiros? Não, eu sou paulista, nasci em São Paulo, porém fui criada em Minas e a família toda é de Minas. Ai, que legal. Então tá, seja muito bem-vinda, estou muito feliz em ter você aqui com a gente, tá? Nós íamos fazer essa aula ontem, só que por conta acho que o Instagram deu uma pane, surtou no programa dele e acabou que nós não conseguimos fazer. Mas nós estamos aqui hoje para poder repor esse tempo perdido e eu quero falar muito hoje sobre o seu negócio. Hoje eu fiquei sabendo que você já começou a desenvolver a sua engenharia de cardápio, a Trembão já está bombando aí na sua cidade e eu quero falar principalmente sobre isso. Mas antes disso, eu queria te fazer algumas perguntas para a gente poder começar. Primeira delas é o seguinte: como você me conheceu? Você pode me dizer como é que você me conheceu primeiro? Olha, primeiro foi através de pesquisas, né? Ai, Pesquisa que de legal. batata. Aí veio primeiro a batata no palito. E eu queria conhecer essa batata no palito. Aí puxei no YouTube, puxei tudo quanto era canto. Tentei entrar no seu Facebook, você não deixou porque era fechado. Aí eu peguei e fui lá no YouTube e achei todos os seus vídeos, todos.
E essa é uma aí o peneira rapaz. que eu faço, tá? Isso é uma peneira assim para que eu tô cansado de curioso aqui. Então, se o cara ele realmente está lutando ali, buscando formas de me encontrar, essa pessoa eu recebo aqui com o maior carinho. Isso. Aí o Rafael virou parte da família. Ele tá na mesa, Uhul! ele tá na sala. Ah, que legal! Que legal. A Isabela escuta um áudio e fala: é o Rafael, né, mãe? Eu é. Ah, que legal. Que gracinha, o nome da minha filha. Minha se chama Isabel Pietra. O amor da minha vida, mulher da minha vida. É, essa aqui também, só Jesus na causa. Show de bola. Ah, e aí? Aí você me encontrou, o que que aconteceu? Aí eu te encontrei lá no YouTube. Não tinha ainda seu Instagram. Eu nem tinha Instagram, na verdade. Nem sei mexer direito. Mas tô aqui. Ah, que legal, tá Aí vendo? Sim, já tá resolvendo isso. Olha que massa. eu recebi um convite pelo Face mesmo. Eu acho que viram aí o suporte, viu que eu tava tentando entrar lá. E aí eu mandei até uma mensagem no Message por você, é para você, perguntando sobre um que colocava lá para dar um cheirinho legal. Eu não lembro agora o nome. Ah, aromatização. Aí eu coloquei lá e você falou: "Mas não pode usar essência, não sei o quê". Eu falei: "Ah, meu Deus do céu". Aí você me mandou um convite para mim fazer parte de um grupo no WhatsApp. Aí eu, lógico, né? Óbvio que eu corri e aceitei. E aí comecei a fazer o curso e aí tô até hoje já. Ai, que maneiro, que legal. Então, pessoal, a Rosilane é minha aluna da Batata Empreendedora. Esse não é o principal motivo porque eu estou entrevistando a Rosilane. Lembrando que eu não estou aqui para falar de treinamento, para falar de curso, entendam isso. Teve uma pessoa que me falou até que a gente estava entrevistando o Kaique, ah, você está fazendo essa live para poder falar do treinamento? Não é. A gente está aqui para entregar muito valor para você. Rosilane já é um case de sucesso. Claro que o treinamento já auxiliou muito nos projetos da Rosilane. Dentre tudo, ela é incrível. Ela sabe o que ela está fazendo e o resultado é. Nós estamos fazendo nossa parte aqui, mas ela está fazendo muito melhor a parte dela. Então, esse é o motivo dela estar aqui, tá bom? Então é o seguinte, ó. Você entrou na Batata Empreendedora, está aqui com a gente. O que que aconteceu na sua vida? Você montou sua batataria, desenvolveu? Como é que foi isso aí? Isso, no começo eu não conhecia o Rafael, aí então eu fiquei meio que trocando figurinha, entendeu? Eu abri a barraca, aí depois fui desistir, aí fui procurar serviço fora. Aí não tá, é porque não sei o que que deu, eu não sabia fazer direito, eu acho, e eu caçava aquela crocância que o Rafael falava e eu não achava, e uma dor de cabeça. Aí meu marido, ah, você vai ficar doida. Aí peguei e fui, né, trabalhar fora. Aí minha filha começou a reclamar muito que eu tava muito fora de casa, que eu não dava atenção para ela. Aí eu peguei e falei assim: não, filha, tá, então vamos ver. Aí comecei primeiro com o seu curso, aí fui me animando, me animando mais. Aí eu já queria sair do serviço mesmo. Aí ela falando assim: mãe, volta a vender batata, pelo menos você ficava em casa. Ai, que massa. Aí eu falei: ai, meu Deus do céu. Aí um dia eu te mandei um vídeo. Você falou assim: e aí, Rosilene, como que tá? Eu falei: ai, tô na mesma. Aí você falou assim: mas por que você tá na mesma? Aí eu peguei e falei assim: ai, Rafael, porque eu tô enjoada do meu serviço, não aguento mais. E a minha filha também fica falando. Aí você pegou e falou pra mim assim: ah, então, às vezes esse enjoo seu aí, essa chatice aí, já é Deus te mostrando alguma coisa. Eu, ai, meu Deus, e agora? Aí eu peguei e falei assim: é verdade. E aí eu comecei a pensar mais, pesquisar mais, e você falava, e aí a gente entrou lá no curso do WhatsApp, e eu fazia pergunta mesmo, só era eu a chata do grupo, fazia pergunta, e você ia falando com a sua simpatia, dava bronca também, até hoje dá, né? Principalmente pelas gorduras. É. Aí Pior que eu papai peguei. tem que brigar com vocês, né? Deixar vocês de castigo, senão não funciona. É, tá certo, né? E também é o que você ensina. Se a gente não for fazer o que você ensina, vai fazer merda. Então não É dá isso aí. certo, não é verdade? Aí eu peguei, aí continuei, né, trabalhando. E aí fui, falei assim pro meu marido: ah, Júnior, não aguento mais trabalhar lá. Eu já tava chegando em casa muito estressada. Aí ele pegou e falou assim: então faz o seguinte, você tá fazendo essas aulas aí à toa?
Aí eu peguei e falei assim: não, né, Júnia? É isso que o Rafael fala, que não é para ficar só fazendo aula, que é para a gente colocar em prática. Ele falou assim: então. Ele falou assim: vai, começa aí, eu dou um jeito nas contas da casa. Eu peguei e falei assim: ah, sério? Ele falou: sério. Entrei de Casais férias. inteligentes enriquecem juntos. Leia esse livro, Isso. Gustavo Cerbasi. Eu já li Vai lá. um pedaço, só que não continuei desse livro. Eu conheço Não, esse livro. continua. Volta, senão você vai atrasar, vai dar merda aí. Continua lendo o livro. Mas vai lá, continua a história também. Vai. Então, aí ele pegou e falou assim: vai lá que eu dou um jeito nas contas da casa. Eu falei: sério? Ele falou assim: sério. Eu peguei, falei assim: peguei férias em dezembro. Em janeiro acabou as férias, no outro dia eu tava lá pedindo as contas. Uou, que massa! Que linda aí! Pedi Show as de contas bola! na hora. Oxi, pedi as contas na hora, meu filho. Aí eu peguei e falei assim: ah, chega de trabalhar pros outros. A Isabelle e Júnior só fica me cobrando atenção e deixando minha filha na mão de outras pessoas. Aí ele pegou e falou assim: não, então vai lá. Se é o que você quer, vai lá que eu vou te ajudar. Eu falei: tá bom, então. E aí, meu filho, até hoje, graças a Deus, ele tá pagando as contas da casa, mas na batataria ele ainda não colocou nem uns centavos. Show de bola, show de bola. Pelo Ela já, a batataria já se vira, então. contrário. Isso. Não, assim, dentro, né, o que entra é o que eu vou investindo. Ele não coloca nada, até agora ainda nada. Graças a Deus, Não vai porque ter que nem até agora, não. Ele não tem que. O dinheiro de vocês lá é uma coisa, a batataria aqui é outra. Entendeu? isso é, então. Tem que tentar se virar com o que entra, entendeu? Porque, e, gente, olha, para quem tá assistindo, cada vez que você faz uma coisa, é outra coisa que você quer fazer. É muito da hora. Eu já tô ali, ó, com chocolate ali, com confete, que eu quero entrar na chocotata já. E esse fim de semana eu já vou montar e não tô nem aí. Entendeu? Que Ei, massa. ó, você faz a primeira, aí você quer a segunda, e você quer a terceira, e vai vendo uns pratos, e você vai inventando, e o cliente fala: ah, você não tem aquele tal? Ah, tenho, é, você quer? Então é assim que a gente vai fazer, e já monta e vai embora. E é assim que a Gratidão, gente cara, gratidão. vai continuando. Estou muito feliz de ter você aqui, tá? Verdadeiramente. É, que Deus seja honrado através da vida de vocês, da Isabelle Amém. primeiro, por ter sido ali. Acho que ela foi a pólvorazinha que colocou fogo no negócio, explodiu sua cabeça, aí veio o maridão aí e apoiando. Então, vocês têm uma família linda, parabéns, um beijo para sua família, que Deus continue abençoando e Obrigada. prosperando vocês em tudo que vocês tocarem, tá bom? E que as batatas que vocês fizerem, elas comecem a transformar a vida de outras pessoas, que o amor de vocês passe para a vida de outras pessoas e outras famílias, tá bom? Agora eu quero saber o seguinte: como é que é o seu, o que que você está fazendo hoje? Como é que é o seu cardápio? Fala aí o que que você está fazendo. Eu estou fazendo a Ribon. A Ribon, a gente tem que falar a Ribon, é a Ribon, queridinha. Você fala, a É Ribon é aquele. queridinha. Menino do céu, ó, na verdade eu não vendi a Ribon. Ai, deixa eu contar. Deixa eu contar. Eu não vendia essa abençoada. Aí eu vendia a espiral e a suíça, né? A espiral e a suíça. A suíça era a queridinha, porque ela é uma refeição. A minha, eu não sei os tamanhos que tem por aí, mas a minha, ela é 8. É 8, Júnior? Que a gente mediu aquele dia, 8 centímetros? Peraí, a É, Ribon, quer dizer, a Suíça é de 8 centímetros? isso é. Mas é mini. Ela é um É a mini redondo. Ribon. Isso, ela, É isso? não, Suíça. Então, A Suíça ela é é, ela dois é. tamanhozinhos. Isso, ela tem 8 centímetros assim. Show. Aí eu vendi ela porque todo mundo gostava, porque era uma refeição, né? Tá bom. Aí vendi. Aí tem vários sabores aqui. Eu tô até com o caderno aqui do lado. Aí Me fala aí tem então, vários. fala aí seus sabores. Vamos encher a boca do povo de água logo, para todo mundo Ó. sofrer e querer comprar isso. É, e gente, ó. E é uma ótima coisa para você começar, porque você não tem gastos com ela. Ela mesmo já Tá. paga os gastos dela. Por favor, não fica fazendo curso igual eu sem colocar na prática. Ó, eu tenho uma de bacon com milho. Eu tenho a de carne seca. Eu tenho a de calabresa com queijo. Eu tenho a pizza. Eu tenho a de calabacon, que é calabresa com bacon. Tenho bacon com mussarela. E tenho frango Uau. com catupiry. Tenho carne seca.
Tenho carne com queijo, brócolis com queijo, brócolis com bacon. Ai, tem várias. Tem várias. Show de bola, maravilha. Dá para você super inventar. Tá. Quantas dessas receitas você que inventou? Dessas receitas, só a cala bacon, que foi meu marido que inventou, porque ele gosta dessas coisas mais fortes. Foi a cala bacon, né? Que é calabresa com bacon. E a minha filha, ela inventou. Ai, não lembro qual que ela inventou. Foi a de pizza. Ela falou assim: ai, mãe, eu tô com vontade de comer pizza. Aí eu peguei e falei pra ela assim: mas por que você não come uma batata da mãe? Aí ela pegou e falou assim: mas eu tô com vontade de comer pizza. Eu falei: ótimo. Ela falou assim: então, mãe, faz uma de pizza. Aí eu peguei e falei: como que eu vou fazer uma de Ah, você é o pizza? máximo, velho. Você Eu falei: como que eu vou fazer uma pizza numa batata agora, né? As outras ainda tudo bem, que é frango com catupiry, né? E aí você sabe o que que vai fazer? Pizza. Aí lá vai eu, é o máximo. Você é o máximo. homem do céu, fui fazer essa pizza. Aí fiz, coloquei a mussarela, o presunto raladinho lá e o tomate em cima, o orégano, meu filho, fechei ela, fiz ela gratinada, pronto, não deu para quem quis. E aí, meu filho, até Viu? hoje. E vende que é uma beleza. Tá. Ela, e Com aí quanto então, você né? vende a sua batata? Oi? Com quanto você vende a Suíça? Você vende ela por quanto, a Suíça? A Suíça, essas, as mais simples são R$ 13. Aí, Certo. Você sabe o seu custo em cima dela? em cima dela, se eu não me engano, eu tô ganhando 100% ou um pouquinho a mais de 100%. Então tá saindo a R$ 7, 6 e pouquinho, 6,50. É, ó, batata calabresa. Ó, o custo dela, meu, total, a de calabresa, tá? É R$ 4,81. Uou! Vendido a R$ 13. A R$ 13. Tá, então E beleza. vende, viu? É quantas batatas você vende em média por dia? Nossa! É porque o meu tempo é 6 horas trabalhadas, tá? É 6 horas só que eu trabalho. Então, eu já cheguei a vender só a Suíça, você fala? Só Suíça, não fala as outras ainda não. Depois a gente chega lá. Só Suíça. Tá. É porque nós ia falar da Ribon e entrou na Suíça, né? É, a É Suíça. verdade. Mas tem Mas, enfim, nada nós não, chegamos. olha. Depois nós fala de novo. Ó, essa é É, só a mas. primeira live que nós estamos fazendo com a Trembão. Tá bom? É só a primeira. Sim. Relaxa. Ótimo. Aí. Aí tá, né? Que nós Não, tava peraí. falando Quantos mesmo? mais ou menos você vende por dia? Ah, por dia. Olha, é que depende muito do dia, viu? Mas eu já Só cheguei uma a média. vender uma média entre 6 no dia. Só a Suíça. Show. 6 unidades. Ok. Isso. Ok. Vai lá, continua. Só 6, é. Acho que foi. É porque eu não tô com o caderno aqui agora das anotações, mas eu acredito que sim. Aí, essas que eu lembro. Então, aí eu só vendia ela e a espiral, né? Aí, o que que aconteceu? Eu fui e falei, vou fazer a Ribon, né? Aí, eu peguei e fiz uma vez e dei pra minha cunhada experimentar, que ela é super chata. Ela aqui, ela é a nossa crítica de tudo. Fazendo tal vivo para todo mundo. É. Como é que é o nome dela? Ai, que É a ótimo! Iana, minha cunhada. Vocês são Ela, amigas, né? menina, Vocês ela é eram muito amigas, né? crítica, ela é muito chata. Isso é bom, eu gosto Tá. de gente assim, gente chata. Não, eu também, principalmente para essas coisas, né? É ótimo, gente chata. Aí eu peguei e dei para ela experimentar. Menina, essa menina começou a comer essa ribão. Começou a comer, aí ela falou assim: Rose, muito bom, muito boa. Eu falei assim: sério? Ela, sério? Eu falei: será que eu acertei? Ela pegou e falou assim: claro que você acertou, já era. Menina, essa menina saiu falando na rua dessa Ribon, só que eu tinha feito o teste. E aí todo mundo começou a pedir, aí pedindo Ribon pra lá, Ribon pra cá. Eu falei: ai meu Deus do céu, agora já era, agora vou ter que colocar no cardápio. E aí comecei a vender Ribon, tá doidado.
Esses dias, Rafael, se eu te contar, você não acredita. Eu, lógico, né? Não preparada para muita coisa, porque você está começando, você fala, ah, vou começar com uma ou outra, né? Não coloca muita fé. Aí eu peguei, ela pegou e teve que sair. Minha cunhada teve que sair porque ela me ajuda. Eu já, graças a Deus, eu tô precisando até de ajuda agora. Aí, para vocês verem, gente, vocês que estão assistindo, que não é brincadeira, o negócio é sério mesmo. Rafael dá umas dicas top. Aí, Rafael, eu peguei, tava aqui em casa, ela teve que sair para uma festa séria dela aí, né? Ela tinha os motivos dela e falou assim: Rose, eu vou levar a Isabelle. Eu falei assim: tá bom, é bom que já me ajuda, já a Isabelle para lá já tá bom, né? Tava fraco mesmo. Eu falei: tá fraco, vai lá. Menino, essa mulher saiu. Eu recebo uma ligação de 13 ribons de uma vez. Esse dia eu até chorei. Eu falei: Júlio, socorro! E o Júlio: mas o que que eu posso te ajudar? Eu falei: não sei, frita um bacon, faz não sei o quê, rala um queijo, porque a mulher queria com mussarela em cima. Eu falei: ah, meu Deus do céu, rala a mussarela, faz, não sei. Aí ela foi falando lá o que que ela queria, e eu atendia o telefone, e ao mesmo tempo ia fazendo as coisas, e a minha cunhada tinha saído. Eu falei: gente, tá vendo como a gente desacredita da gente mesmo, né? E aí foi Mas e como é que muito foi? Você top. conseguiu fazer tudo? Consegui, poxa, fiz na. Olha, fiz, né? Aí muito nervosa. Isso eu confesso que eu tava muito nervosa, porque eu não tava Deixa eu te preparada. perguntar uma coisa antes aqui. Você trabalha onde com essas batatas? Fala para mim. Na minha casa? Então dá para trabalhar de casa? Sim, eu trabalho na minha casa, Mesmo porque com assim. coronavírus, para tudo quanto é lado? Oxi, na minha casa não tem coronavírus, não, meu filho. Oxe, eu tomo os devidos cuidados. Então, peraí, você está me dizendo que você trabalha na sua casa, você atende os clientes, fabrica tudo dentro de casa, cuida da sua filha, quando o maridão chega, você cuida do maridão, sua cunhada já Dou um trabalha com cheiro. você aí, você já está precisando de mais gente? Tudo isso que você está me falando? É. E se eu. Ó, um detalhe. Não tem nem 2 meses que eu comecei. Uau! Que legal! Não Era a tem, próxima não tem. pergunta. Então, não tem nem 2 meses que eu comecei. E aí já tá esse furdunço todo na minha vida. Não, aí tá, né? Essa mesma pessoa que pediu essas ribons. Aí eu peguei e falei assim: acho que as primeiras. Eu falei pra ela: olha, acho que as primeiras, porque como ficou muito tempo aqui armazenada, dá uma olhadinha pra ver se tá tudo certinho, direitinho. Porque senão eu nem cobro o valor, porque, Rafael, era muita. E como eu tava sozinha, então eu tive que deixar um tempo ali parada, né? Eu falei assim: eu não sei como que chegou lá. Aí eu peguei, falei pra ela, ela pegou e me mandou um áudio. Eu falei: ai, menina, eu tô aqui quase chorando. Ela falou assim: chorando porque você é boba, a gente quer mais quatro. Eu, o quê? Ela falou assim: Que a gente quer mais massa. quatro. E isso já era o quê? Meia-noite já. E o meu horário só vai até às 11. Porque até às 11, que aí eu pego um pedido que vai levar até umas meia-noite, 11h30, né? E era meia-noite já, e isso eu já tinha recusado um pedido de uma outra cliente, porque ela tinha entrado fora do horário, e aí eu falei para ela: ai, não dá, porque eu tô com um pedido aqui. Ela: não, mas então fique em paz, porque amanhã eu entro em contato com certeza. E Que legal. aí meu marido pegou. Ela falou assim: não, eu tô morrendo de vontade dessa Suíça. Aí ela queria a Suíça, né? E demora mais um tempo a Suíça para fazer. E como eu tava sozinha, não dava tempo de eu fazer uma e outra. Aí o meu marido pegou e falou assim: e agora, né? Eu falei assim: não, eu vou recusar. Ela viu o horário, ela tá entendendo o horário e eu não consigo fazer. Aí em seguida a outra vai e me manda: ah, eu quero mais quatro, porque aqui o povo é morto de fome, tá comendo tudo e não deixou para mim. Eu quero mais quatro. Ah, meu Deus do céu, eu tinha acabado de fazer 13. Eu falei: tá bom, eu faço mais quatro para você. E fui lá e fui fazer. E ele me ajudou. Ele falou: não, vamos lá, a gente faz, liga tudo lá de novo e a gente faz. Eu falei: tá bom. Aí ele super me ajuda, assim, no que ele consegue, né? Ele me ajuda, porque ele trabalha fora também, chega cansado, mas ele me ajuda muito. Tá. Deixa eu te falar uma coisa. Eu já vou entrar no quesito do que você está fazendo. Então, assim, você está com problema de maquinários, aparentemente. Me fala sobre isso. É, o meu é uma fritadeira.
Eu trabalho com fritadeira. Não é fritador igual o seu. Um sonho de consumo que é um fritador do Rafael, mas ainda eu não tive ainda o fritador do Rafael. Então, deixa eu te perguntar uma coisa. O investimento que você fez para a montagem do negócio já voltou para você ou ainda não? Já, porque foi muito pouco que eu investi. Quanto mais ou menos e em quanto tempo voltou esse valor para você? Você tem ideia? Olha, ideia de quanto já voltou, não, mas só que. Não, do ROI, do retorno sobre esse investimento que ele voltou, o dinheiro que você gastou, quanto tempo que ele voltou para você? Ah, eu tô aí há menos de 2 meses, Rafael. Então, acho que e se fosse colocar no lápis aí, eu acho que num fim de semana, né? Acho que. Ah, o maridão aqui, ó, vem. Cadê o Oi, tudo bonitão? bem? Beleza? Fala, como Tudo bem? é que é o nome dele? É Júnior? Como é que é? É Júnior, é. E aí, Rafael, tudo bem? É Júnior, gratidão ter você aqui, campeão. Abraço Prazerzão, também, viu? Feliz Cacau. com você, cara. É tímido. Parabéns, família linda, viu, campeão? Show! Ah, então, eu acredito, Rafael, que tiramos assim, acho que em 2 fins de semana. Então foi mais ou menos, foram Porque mais ou aí. menos 2 semanas, em 14 dias você já trouxe o dinheiro de volta para você, é isso? Vamos colocar uns 15 dias aí, eu já trouxe. Porque aí você tira o que você vai colocar de novo, né? O que você vai repor de produtos. E tira. E é isso aí. Então foi bem parecido com o Kaique na última live ele falou a mesma coisa, em 14 dias ele montou, já estava com dinheiro de volta. Entendeu? Ele começou, trabalhou uns 3 ou 4 dias, eu acho, ali com as batatas na frigideira mesmo, em casa mesmo, não fazia, não tinha máquina nem nada. Aí ele validou a ideia, funcionou, aí ele foi lá e investiu. Em 14 dias ele já tinha o dinheiro todo de volta no bolso e já estava reinvestindo no empreendimento. É isso mesmo. E o que vai entrando é isso aí. É porque eu sou muito. Aí, como que se diz? Eu sou muito inquieta. E quando eu coloco uma coisa na cabeça, eu coloco. E aí, quando eu vou vendo que aquilo ali já tá muito, muito simples, já tá muito. Eu vou lá e procuro coisas novas. Eu tava vendo as suas fotos lá das batatas e eu vi hoje uma que você postou no Instagram. Misericórdia, como que você faz aquilo? Ah, foi mesmo. Hoje foi qual? Foi a batata, é a Fritas Dog no palito. Isso é. Não é a hot dog normal, não. Não é. Ela não tem nada a ver Não porque é. ela é com creme de milho. Nosso concorrente, E. o milho é nosso concorrente. Aí eu falei, não, ele vai ficar só como adicional ali. Ah, é, Tá? eu falei, gente, como que consegue fazer isso? Já quero. Uma ideia para vocês trabalharem com a Fritas Dog no palito, com o suco de milho. Ela já tem a base de milho ali para poder sustentar a batata amarrada na salsicha ou na linguicinha. Aí você faz um suco de milho. Não sei se vocês conhecem, mas rola muito em Minas Gerais um suquinho de milho para vocês comerem junto. Fica uma coisa assim, nossa, maravilhosa. É, essa ainda eu não tinha visto, não. Eu já vi a Você já espiral conhecia dog. suco de milho? Suco de milho você não conhece também, não? Não. Gente, tá aí mais uma novidade para colocar na batataria de vocês. Já anota esse Mas trem aí, suco de milho. é o suco normal? Do milho normal? É do milho mesmo. É do milho mesmo. É muito gostoso. Tá, vou ver. Já vou ligar pro meu tio amanhã para saber esse negócio de suco de milho. Isso, aí você vai colocar na garrafinha e mandar junto pro cliente, ó, suco de milho, novidade que a gente tá tendo aí e tudo mais, beleza? Sim, ah. Tá, então beleza. Então, suas vendas, você falou, o retorno voltou em 14 dias, aí o que que aconteceu? Você percebeu que o negócio, já quer inovar, nem começou, já tá inovando. Mas e aí, o que que você fez? O que que você implementou a mais? Então, aí eu comecei com a Ribon, né? A Ribon, que foi aqui, agora é a queridinha. Quem comprava a Suíça, compra a Suíça e a Ribon agora. Quem comprava a Espiral, compra a Suíça, a Ribon e a Espiral. Então, Então. engenharia de cardápio é uma coisa correta, a gente, para implementar na batataria, é verdade?
Muito. E agora, entrando na Páscoa, por favor, né? Vou fazer a chocotata, né? Tem que fazer. Eu fiquei de apresentar até para vocês o ovo de Páscoa que é feito com batata. Já falei? Tá devendo, tá devendo. Não, é verdade. Eu vou colocar para vocês fazerem. Show de bola. Vocês vão gostar muito. Sim, quero, já quero, já. Então já anota isso aí para não esquecer, viu? Vai lá, continua essa história. E aí você Ah. implementou o quê? O que que veio depois da Ribbon? A Quer dizer, foi Ribbon? ao contrário. Que, qual, Foi com qual ao prato você contrário. começou? Com a Suíça e a espiral. Ah, legal. Legal. Foi as Tá. primeiras. Não, na Quantos verdade foi ribbons só com a você vende em Suíça. média? Hã? Tá, em média de ribbon. A ribbon em média de quanto você vende aí? Menino, para você ver, num dia foi 13, só uma pessoa. 14, 15, 16, 17, 17, ah, sei lá, Rafael. Eu tenho que pegar ali e fazer para ver. Não, eu só tô querendo confundir mesmo. É Que bom. engraçadinho. Então, assim, deixa eu te perguntar uma coisa. É, já tá chegando próximo de você ter abandonado seu trabalho para cuidar do seu filho, do seu marido, da sua casa, cuidar da sua vida, ser dono do seu próprio negócio, decidir você a hora que você almoça, a hora que você tem que acordar, se você vai assistir novela, televisão, desenho com a sua filha até tarde, você que leva sua filha para a escola, você que almoça com ela, como é que é isso? Depois É de tudo tudo isso, você isso. abriu mão do seu negócio e a sua batataria já te permite fazer essas coisas? Sim, super permite. Eu não vou falar para você que eu já tenho aí um salário, porque é muito pouco tempo. E é que nem eu te falei, eu sou muito inquieta. Então, assim, o que entra, eu não tiro para mim. Eu vou lá e coloco mais coisa, entendeu? Minha cunhada está me ajudando. Aí eu já tive que ir lá e comprar outro tacho para ela estar me ajudando também. E assim vai indo. Estou pagando motoboy, porque eu não coloquei ainda no aplicativo. Eu pago motoboy. E as entregas. O aplicativo eu ainda não coloquei? Sim, por Porque quê? eu ainda vou ver as margens das taxas deles, entendeu? Tô estudando Entendi. essa parte, eu tô estudando a parte das taxas. Tá, você está ganhando quantos por cento em cima de suas batatas? Então, na Suíça, eu acredito que até mais de 100%. É, só no que você falou aqui já está dando quase 300%. Então, Por quanto que você vende a Ribbon? a Ribbon eu vendo por R$ 5. R$ 5. Qual que é o custo? O custo dela, meu Deus, é tanta anotação aqui. Meu Deus do céu, arribo. Ô, Júnior, Ei, vem aqui, pessoal, vocês por favor. que estão acompanhando aqui, galera, vocês já vão anotando isso aí, as referências de prazo para O vocês celular colocarem na também, engenharia de por favor. cardápio e os preços para que vocês tenham clareza. Ou seja, seu preço tem que bater no que a Roselane está fazendo, porque ela está dentro de um treinamento aprendendo isso, e o custo tem que ficar no mesmo tanto ou abaixo, tá certo? Exceto fazendo contas erradas. Então, entendam as referências aqui para vocês se limitarem no que vocês precisam ou não devem fazer, beleza? Então, Ribbon é vendido a R$ 5, o seu custo é mais ou menos quanto? O meu custo dela tá saindo, peraí, 90 mais. É mais ou menos aí 2,25. Tá errado. Tá errado? Tá errado. Essa Júlio. batata, ela, se tiver com esse preço, você já está pagando para trabalhar, já não vale a pena trabalhar com ela. Mas, de todos os cálculos, como eu estou convivendo com isso o tempo todo, ela deve ficar em por mais ou menos 1,40, 1,50 para você, tá bom? Ah, Então, esse entendi. é o valor médio. Tá bom? Porque Tem olha que ser o só, mínimo. hoje quanto está o quilo de batata na sua cidade? Ixi, hoje está caro. Hoje está em torno de Beleza. R$ 4. R$ 4 está caro. É R$ 6 aqui em Brasília, não tem nada caro aí. Preço Nossa! normal. Agora com o coronavírus, nem sei quanto que está. Então, É, mas quatro aí para mim. reais. Como eu Ah, compro a saca pode falar. fechada, para mim sai a dois e pouquinho.
Tá. Beleza. Mesmo assim, a sua produção, você compra batata com referência na espiral, é? Ou é na Suíça? O Desculpa, eu não tamanho, entendi, os falou. tamanhos. As batatas, quando você compra ali, ela é na referência da Suíça ou na referência da espiral no tamanho? Da espiral. A da Ribon é da espiral. Então, deixa eu ver. Sua batata tá saindo a quase R$ 1. Nem bateu R$ 1 ainda, tá bom? Eu fazer essas contas aí, tá errada essa conta. Nem R$ 1. Então, você tá tendo uma margem aí, provavelmente ou aparentemente, de mais ou menos 400% de. Não, 400, não, 500% na prática. Ó, você pode Não. colocar no aplicativo logo, tá? O mais rápido possível, até para aumentar suas vendas. E Não, corrigir esse problema. Hã? mas a minha Ribon então tá errada. O valor. Pera aí, não entendi. Repete. A Ribon tá errado o valor, então? O meu tá muito Tá baixo? errado. Não, é o preço que tá baixo. Sinceramente, eu acho baixo. Sinceramente, eu não vendo uma riba a R$ 5 nem sonhando na minha vida. No máximo aí, uma batata espiral a R$ 5. Mas beleza, cada um tá dentro de uma região diferente. Dentro de tudo, o seu preço de custo está errado. Provavelmente errado. Não quer dizer que está, mas provavelmente está. Então, esse custo aí deve estar saindo por mais ou menos 90 centavos, 95 centavos a R$ 1, estourando. Tá beleza? Então é simplesmente isso aí que você está gastando com batata. Você usa quantas batatas para produção? Da Riva, eu uso três de 85 gramas. Tá, então você vai afinar um pouquinho mais essa batata, a espessura dela. Sei que já tá gostoso, tá massa, mas você vai afinar um pouquinho mais, não 1 milímetro, quase 1 milímetro, e ela vai estender nos fios. Na hora da fritura, você vai ter que fazer uma forma. Você está fazendo com forma ou só está colocando na fritadeira? Você tem fritadeira, né? Para ela aberta. Como é que você está fazendo isso? Estou colocando ela aberta. Eu não tenho ainda que eu não achei ainda aquele textinho que eu vejo que você faz. Tá, aquele cestinho que tá dentro do treinamento é aquele que você tem que usar, beleza? A partir de hoje, se vira e arranja aquilo ali. Se não tem aí na sua região, pede aqui. Mas você tem em São Paulo, com certeza tem na sua cidade. Se não, pede no suporte. Por quê? Você vai criar mais volume com aquele cestinho, aí parece que a batata que era desse tamanhozinho, ela passa a virar uma coisa desse tamanhozona, grandona. Isso agrega mais volume, parece que o prato é maior, você pode vender mais caro. Ah, Rafa, mas é uma ilusão de ótica. Não tô nem aí. É uma ilusão de ótica, mas o cliente recebe um prato bem grandão aqui e ele fica extremamente satisfeito. Nesses mais de 10 anos, mais de 10 não, esses 10 anos já trabalhando com as batatas, nunca tive uma reclamação quando eu agrego volume aos pratos e os clientes ficam extremamente felizes, tá bom? Então, o que que eu fazer agora para corrigir esse primeiro passo? Trabalhar com a forma. Você tem que formar, montar uma forminha, mesmo que não seja aquela que eu apresento dentro do treinamento. Mas você tem que ter uma forminha para trabalhar com a batata Ribbon, para agregar volume, certo? E também agregar preço. Agregando volume, você agrega valor, porque é um pratão massa e agrega preço, porque é mais caro. É grandão, tem que pagar. Nós, no Brasil, na nossa cultura, a gente aprende que coisas maiores tendem a ser mais caras. Entendeu? É simples assim. E é o que eles Então. querem, na verdade, né? Porque eu já tive Sim. experiência com isso, que eles querem valor, eles querem volume. É volume. Se você vende lá a uma coisa lá de 10, vamos supor lá, de R$ 10, eles querem um volume de 20. Então você vai lá, se vira para colocar no volume de 20 e cobra 10, entendeu? É isso aí, tu entendeu o jogo. Pronto, parabéns, é Entendeu? isso aí. Entendeu o jogo agora, já era. Então, aumentar o preço dessa porra aí, ó. Entendeu? Não tá, tá R$ 5, esse negócio tá errado. Muito Tá barato. bom. Muda embalagem. Tá, a embalagem provavelmente sua embalagem é feia. Por isso que você tá cobrando barato assim. Então muda a Não, a minha. embalagem, encontra a embalagem. Eu acho que eu tô errando na embalagem, Rafael. Minha embalagem é Eu muito sei, cara. não precisa nem falar. Só no preço eu sei que você está errando na embalagem. Eu vou corrigir, pode ficar em paz. Então, beleza. Agregar volume e trocar a embalagem, tá? Ah, Rafa, mas Tá. agora o pessoal está gostando, está vendendo.
continua vendendo e daqui nos próximos dias você vai perceber o perfil de cliente. Essa pessoa que investiu em você ali comprando 14 unidades de uma única vez, esse é um cliente que merece uma embalagem específica, tá? Você vai falar, ó, a partir de hoje eu tenho uma embalagem nova para você, que é um perfil de cliente diferente, papapá, aquela coisa toda, beleza? Aí você oferece para ela. Mas no dia que você quiser volume, também eu não vou colocar dessa embalagem, vou colocar uma inferior ali, nem inferior, mas uma embalagem para poder atender o seu volume. Você vai estar com um monte de gente, a não ser que sirva como um presente para cada uma dessas pessoas. Se você estiver comprando uma batata para cada um dos seus convidados na sua casa, aí eu vou colocar todas nas embalagens. Se não, eu vou preparar um produto para que todo mundo se divirta aí comendo batata. Entenda uma coisa. Trabalhar com um cliente só, individual, que nem eu estou fazendo aqui com você, é você dar um presente para ele. Então, monte uma embalagem, mesmo que seja uma embalagem de isopor. Pega, faça um laço, compre um laço nessas negócios de. Como é que chama? Negócio que vende linha aí de costura e faça um lacinho lindo, bonito, e faça com que essa batata chegue ao seu cliente como se fosse um presente. Ele estivesse recebendo um presente seu ali. Esse é o primeiro quesito que a gente tem. O segundo é ele entender que quando ele vai receber pessoas na casa dele, ele pode oferecer isso como ele dando esse presente para as pessoas que estão visitando a casa dele. Terceiro ponto é o seguinte: o seu cliente vai só receber a galera. Ah, vem meu avô, vem minha avó, ninguém tá nem aí para isso, quer comer. Então eu vou fazer uma porção de batata massa aqui e ainda vou te mandar um saco de batata chips lotado com 1 quilo para você estocar o terror com batata aí. Beleza? Então, existem vários serviços. Isso são serviços que a gente vai agregando valor. Porque na hora que você lançar um novo produto, esses clientes vão entender, não importa o preço mais que você comprar, eles vão entender que você vai sempre entregar o seu melhor e vai entregar a mais do que eles estão esperando. Show de bola? Entendi. Então, beleza. Transforma a embalagem do seu produto em um presente. Pessoal, para vocês entenderem como é que a Roselane fez isso para transformar essa embalagem dela em um presente, ela vai mostrar isso para vocês primeiro na comunidade de alunos, tá? Eles sempre são prioridades. Meus alunos sempre são as primícias que eu tenho na minha vida, sempre serão prioridades. Mostre para eles primeiro. Depois você vai postar lá na sua página da sua batataria Trembão, tá certo? Para o pessoal que está aqui acompanhando. Como é que eles conseguem verificar a sua página? Pessoal que está assistindo, anota aí, ó. Como é que eles acham você, Roselane? Batataria Trembão. B-A-T-I-O. Não é bom, não. É Então, beleza. Trembão mesmo. O trem é bom mesmo. Eles vão te achar onde? Facebook, Instagram, como é que é? O Instagram eu ainda não fiz. Instagram eu ainda não fiz, não. Só fiz Ah, mesmo para Instagram divulgar. você não tem ainda? Não, Ei, não pessoal, tenho. começa a falar aqui. Cria o Instagram. Hashtag cria o Instagram agora. Que sacanagem é Não, essa? mas Falta de respeito. deixa eu explicar. É porque Não tem senão vai ficar. explicação, você está errada. Tá, quando você está errado, você não precisa nem abrir sua boca, não. Fica quieto, Óbvio, está errado. mas é porque eu Não, quero. não, Ó, ó. não tem explicação. Vou derrubar a live, vou encerrar. Você tá, vai explicar? Ó, Está errado, vai ficar de castigo. Eu, hein, que conversa é essa? Esquece sério. explicação, só corrija isso. Amanhã nós temos uma página da Trembom no ar, aqui no Instagram, pessoal. Lá onde a Tá Rosilene vai bom. mostrar também as embalagens novas que ela vai apresentar para os clientes dela. Fechou? Alguma dúvida? Fechado. Não, tá fechadíssimo. Isso aí. Então tá bom. Próximo passo. É, você trabalha então com a Suíça, a gente falou de Suíça, Ribbon, a queridinha, e agora falta quem? A espiral. Batata espiral. Me fale sobre a batata espiral. Gente, a espiral eu não sei, porque ela fala por si só. Como é que é Eu isso? Como é que é uma batata falando com esse som? vou falar o quê da espiral, gente? Ela fala por si só. Ó, ela já é diferente por ser no palito. Como assim uma batata no palito? Gente, ela é frita, ela é cortada em espiral, no palito, frita, crocante, e aí coloca os recheios em cima. Eu vendo com recheio, eu não faço ainda no atacado, eu vendo no recheio. Eu não sei como as pessoas vão trabalhar, mas eu faço com recheio. E aí ela fala por si só, porque a pessoa come e fala que trem bom. Simples assim.
Ai, que legal, que legal. Mas olha só, provavelmente só pelo jeito que você está falando, dá para entender que você não tem uma embalagem para batata espiral, é verdade? Não, tenho sim. Eu Então, tenho faz a sua embalagem para batata espiral. a mesma do Antes de você palito. falar na sua embalagem, antes de você falar, por quanto que você vende a sua batata espiral? A minha, a de bacon, eu vendo a R$ 5. E as outras, eu vendo a 4. A de mussarela com bacon. Entendi. Então tá o mesmo preço da Ribon, que você gasta três batatas, uma que você gasta uma batata, tá o mesmo valor. É, É isso mesmo? sim. É isso Então mesmo. tá bom. Ó, quando você voltar lá para a comunidade, você tá de castigo, vai ficar lá no cantinho da parede, viu? Olha, mas você tem que entender uma coisa, Não tem gente. que entender nada. O que tá errado, tá errado. Corrija isso. Vamos Então, lá. Quantas batatas Ribon você vende por dia? Quanta? Arribam! Em média, assim, não joga pra cima, não, porque os batateiros, eles falam assim, ai, eles estão falando que vende muito, deixa esses. Tem um monte de gente boba. Tem um monte de bobo que fica perguntando, ai, será que vende isso mesmo? Deixa esses bobos pra lá. Quanto em média, qual a quantidade em média que você tem? Eu tenho tudo Tem uma noção, anotado. né? Ué, A gente para não ensina falar isso que no treinamento? Anotar tudo? nós é mentiroso, não é verdade? Tem gente que chama nós mentirosos, tô nem aí. Eu tô nem aí também, nem ligo. Nós estamos fazendo, nós estamos ganhando dinheiro, tô nem A Ribon, aí. Ah. cara, a Ribon, vamos chutar aí. Ó, só em um dia eu te falei o quê? Foi o quê? Umas 15, né? É. É, por Essa é a aí, média? então. Tá. Então, É, beleza, vamos, 15. vamos. Já que não é pra gente falar muito, então vamos por 15. Não, vou jogar para baixo, só para o pessoal falar, ah, se eu tivesse começando hoje, agora, para baixo, seria mais ou menos isso que você teria de venda, se você trabalhar direitinho. Rosilene não fica brincando, Rosilene está trabalhando, é mãe de família, é casada, tem filho para sustentar, é empreendedora, é empresária, entendeu? Abriu mão de um monte de coisa lá atrás para poder assumir o sonho dela de ser empreendedora, transformar a vida da filha dela, para ter tempo para cuidar da família, coisa que a maioria de vocês não tem aqui. Então o caminho é esse aqui. Então não tem ninguém brincando nessa jornada. Vamos colocar para baixo para que eles entendam como é que é a brincadeira aqui. É, agora, espiral. Quantas espirais por dia você vende em média? A espiral por volta de umas. A espiral é menos. Depois que a Ribbon entrou, a espiral ficou menos. Agora, por volta aí de umas 7, eu acho. Sete. Ok. Quanto que você vende a espiral? A 5 A e a cinco. 4. Tá, tem uma variação ali, né? Então você É. tem batatas de R$ 13. A gente está falando de engenharia de cardápio aqui. Batatas de 13, batatas de R$ 5, que está com preço completamente errado, que é a Ribbon, e batata de R$ 5 de novo, que é a espiral, que está no preço certo. É isso? É. Aí tirar o Ah, fim. então tá bom. Então nós temos, deixa eu ver, 6 com 15, 21, com 7, 28. Você tem em média de 30 batatas vendidas por dia, certo? Certo. Tá, qual que está sendo a sua média de faturamento diário? Ixi, Rafael, aí você complicou. Não, você está me fazendo passar uma vergonha, porque se você aumentou, você não saber a quantidade de vendas que você tem por dia. Pelo amor de Deus, é para nós derrubar essa live, né? Não, tá não. Ó, tá vendo como você tá aí com os negocinhos aí, é só fazer o número aí, poxa, me ajuda também. Não, minha filha. Eu já, ó, eu monto batataria há 10 anos, não preciso nem fazer esses cálculos, porque eu sei tudo aqui, ó. Você que Aí, está tá vendo? começando, você tem que ter tudo isso no papel, até você gravar. Rapaz, eu Ah, tenho, que porém sacanagem. tá lá dentro. Ontem, vamos falar ontem. Quanto você ganhou nesses últimos dias, o fechamento? Finalizou o dia, qual foi a média de faturamento seu? Ixi. Ô, Júnior, foi. Eu
que bateu aí uns R$ 300 um dia, eu acho. Só isso, meu Deus. Mas é porque, Rafael, com esse negócio de vírus, meu filho, a Não, gente você só vai tem que falar. ficar. Você tem que entender, não sei o quê, que R$ 300, não sei o quê. R$ 300 é a calça para uma jovem de 16 anos. Pior, Ai, pior. meu Deus. Já assistiu esse vídeo, viado? Já viu esse? Já. Você nunca viu esse, né? Que você não tá rindo, você não tá entendendo a brincadeira. Não, mas eu imagino que seja, tá? Não, Eu tenho. R$ 300 é uma calça jeans para uma jovem de 16 anos. É só isso. Aí. É só isso, né? Oh, se a gente não ganhar mais que o Bolsa Família, meu amor, é melhor ficar só no Bolsa Família, tá doida? R$ 300 por Não. dia? Mas, ó, você tem que me entender de novo. Meu Deus, de novo essa conversa tem que me entender. Rafael, você tem que me entender Mano. pelo fato de que eu estou montando o. Esqueci o nome agora que você fala. De vendas. Ah. O não sei o que de vendas. Como que é? Engenharia Não, não é de engenharia de cardápio cardápio. Não, o de vendas. De de vendas, vendas poxa. É! você Que é pelo WhatsApp, CDV pelo. campanhas de venda Isso, campanha de venda, isso aí. Eduarda, quantas campanhas de venda a senhora fez nessa semana de coronavírus? Não, essa semana ainda não, Rafael. Meu Deus do céu. Tá de castigo, Rosilane. Tá de castigo? Que vergonha Ó, homem, é essa? deixa eu te falar. Ah. Ó, eu tenho um horário de trabalho. Eu começo a trabalhar na Ô, Júnior, tira essa quinta-feira. mulher da televisão, do celular e que ela não manda mais nada Ô, aqui, não. Que manda é o Júnior. Júlia! Não, tira Júnior também, não, que não falou nada até agora. Isabelle, vem aqui, Isabelle. Eu quero conversar com a Isabelle. Tá doido? Isabelle, vem aqui, Isabelle, agora. Vem cá. Eu, hein? Ah. Isabelle, oi, amor. Tudo bem? Está linda. Toda de batom. Esse é batom, é? Gente, que pessoa linda. Ó, Isabelle, faz um pedido para sua mãe aí de R$ 300 agora, que é o que ela ganha por dia. Ela está ganhando por dia, só isso. Não pede uma coisa assim, ai, uma coisa. Mas faz um pedido de R$ 300 que ela vai te dar, prometo. Maquiagem, não. Só de Ela que maquiagem. decide, Rosilene, vai cuidar da sua vida, que você devia estar vendendo mais, você não está fazendo nada. Quem manda aqui é Não. Isabelle. Eu, hein? Ah, deixa eu falar. Não, agora é sério. Ó, eu faço pelo. Não. Ó, eu tenho um horário certinho de trabalho. Eu trabalho de quinta a Então vamos domingo. mudar o horário certinho. Vou te ensinar uma coisa hoje, muito boa. Tem quanto tempo a gente está de live? É porque não tenho como ver. A gente tem 1 hora só no Instagram, a gente só faz 1 hora. Se terminar, dá para fazer outra? Vixe. Tá, vamos lá. Mas Vamos continua, lá. vamos lá, vamos falar mais rápido. Ah, eita, mais rápido que eu falo. É, R$ 300 só por dia, você precisa aumentar esse faturamento, tá? Em 2015, 2015 não, a gente tá falando de 2000, quando eu comecei, foi 2000 e... Acho que 2000, não, 2013, Vitinho tava nascendo, 2000, não, 7, é isso mesmo, 2011, Rosilândia, eu já faturava a R$ 500 por dia. 2011, nós estamos há 9 anos depois. É impossível você ficar mantendo R$ 300 por dia. É possível você ganhar mais, ter maiores faturamentos em cima da sua batataria, é mais do que R$ 300. Eu já ganhava 500 naquela época. Você tem que ter no mínimo 3 vezes mais que esse valor, ok? Sei que você deve estar trabalhando muito, aquela coisa toda, mas você está com deficiência nos equipamentos. Para de comprar tacho, vende essa parada aí no OLX e vamos adquirir equipamentos com eficiência de trabalho. Você está tentando fazer montar aquelas empresas que vendem areia, brita, cimento, tijolo e a entrega você está fazendo de bicicleta. É isso. Entende? Entendi. Não, mas eu tenho consciência que eu estou vendendo pouco. Pelo produto que eu tenho,
Porque todo mundo que chega e fala assim, nossa, em Morato não tem isso, entendeu? Não tem. Eu estou sendo a minha própria concorrente, porque eu não tenho concorrente. O povo tá cheio de pizza, de hambúrguer, então ninguém quer coisa nova. Eu tenho consciência que eu estou vendendo muito pouco. Mas é que nem eu te falei, eu não estou colocando dinheiro da minha casa, eu estou colocando dinheiro que está entrando, entendeu? Então, assim, eu vendo pelo WhatsApp, que é pelo do Story, eu vendo pelo Facebook também, pela batataria, que é a página da batataria, e vendo até pelo meu particular mesmo, e ainda monto a barraquinha aqui na frente de casa, que é onde o Júnior fica. Só que eu tenho que fazer uns folhetos.